Fala, turminha inteligente, beleza? Se você é inteligente, já sabe onde é que eu tô, né? Se você não sabe, eu tô aqui embaixo, ó. Hoje eu tô pertinho, beleza? Tranquilo? Hoje eu tô aqui com mais um vídeo, ó. Falei pra vocês, dia sim, dia não no canal. Se hoje teve vídeo, amanhã não tem. Se ontem não teve vídeo, hoje tá tendo, entendeu? Todo dia, 9 horas, se inscreve aqui no canal pra você não perder. É fácil, matemática simples. Dia sim, dia não. Um dia com vídeo, outro dia não. Já aproveita pra deixar o like se você não se inscreveu ainda. Mas hoje a gente tá aqui pra fazer uma parada diferente. Hoje eu quero ver se vocês são inteligentes mesmo. E aí, se vocês gostarem, a gente continua. E pra eu saber que vocês gostaram, vocês vão ter que comentar bastante, manda pro amigo, dá like aí também, faz todas as coisas que dá pra fazer aí embaixo, você vai clicando em tudo aí que vai dando, né? Mas vamos lá! Brain out, ou traduzindo pro português brasileiro, BR, sair do cérebro, pense fora da caixinha, é o jogo de você pensar fora da caixinha, não seguia muito a lógica. Qual que é o maior será, galera? Será que é a banana? Será que é o morango? Será que é a maçã? Ou será que é a melancia? Se a gente fosse pensar assim, o lógico, a maçã é o maior de todos, mas não é a maçã, porque, na verdade, o que é maior aqui vai ser a melancia lá, o level 1. Parabéns, você encontrou. Palminhas, ó, palmas. Eu sou muito inteligente. Essa é a ideia do jogo. Aqui foi fácil, foi básico. É meio pra gente aprender. Quantos patos há? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais um ali não é pato. Aquele negócio ali, ó. Aquilo ali não é pato, não. Então são 9 patos. Fácil. Parabéns, que fofo. Realmente foi muito fofo isso que aconteceu agora, hein? Se você não achou fofo, você não, né? Olha lá. Quem é mais alto? O elefante, o cachorro, a girafa ou o hamster? Bom, se eu fosse pensar aqui, eu clicaria na girafa, né? Mas tem um sol ali em cima. Eu vou clicar na girafa só pra mostrar que não é a girafa lá, ó. Não é a girafa, é o sol que tá. Olha lá. Bobo, parabéns, esperto. Lá na minha terra, a galera fala mesmo que eu sou inteligente, né? Você consegue descobrir qual é a diferente? Dá pra digitar? Não? Tá, qual que é a diferente? Não sei agora. Agora você me pegou, hein? Qual será que é a diferente? Será que é essa? Será que é? Não sei qual que é a diferente, não. Olha lá, ó. Tudo igual, o que eu faço? Eu posso aumentar o tamanho? Ih, dá pra arrastar. Ih, dá pra. Ah lá, ó. Tá vendo, ó? Eu acho que essa aqui é a diferente. Aqui, ó. Aqui, ó. Diferente aqui, ó. Tá mordida, galera. Você é brilhante. Por enquanto tá fácil, tá bobo, tá tranquilo. Quero negócio mais difícil, olha lá, cria um retângulo. Não posso fazer uma bola de cristal, vocês não gostam? Ó, mas legal com retângulo, hein? Uma bola de cristal com mais. Olha só, muito mais maneiro que o retângulo, hein? Aqui, ó, com um bracinho e um outro. Olha lá, peraí. Ó, uma bola não pode virar um retângulo. Então vamos jogar a bola fora. Dá até pra virar um retângulo se a gente cortar os dois lados aqui dele. Será que a gente tem que tampar um lado aqui dele? E aí, tampa esse lado aqui. Não, mas ele fica em cima. Se a gente dividir o quadrado meio, olha os cálculos matemáticos vindo. Como é que a gente divide o coloca aqui assim? Oh, man! Oh, guys! Oh, my God! Tô falando que eu sou bom, olha lá, ó. Tô falando. Já tamo no level 6, hein? Eu nem peguei dica ainda, porque quando você tiver dúvida, você pode clicar ali em cima, ó. Eita merda, que eu peguei a dica sem querer. Mas beleza, lá, tão 11 triângulos. Mas aqui era só contar, tipo, 1, 2, 3. Aí tem um grandão, tipo, aqui, ó, ajudando esses dois. Aí tem outro aqui, enfim. Já deu a dica ali, ó. A dica só fala, né? Não é nem dica, só dá a resposta, só. Uau! Você é um gênio. Vou considerar que eu fui porque eu cliquei ali sem querer, não era pra ter dica. Descubra o maior fogo. Deve ser o pequenininho, porque no melhores fracos estão os melhores perfumes. Não, então é esse pequenininho. Não, esse. Então o maior realmente. Não, fogo. Cliquei no fogo, não é fogo. Tá, o que eu faço aqui? Aqui, ó. É só. Aqui, ó. O maior fogo é o fogo que junta todos os fogos do mundo. Quanto mais, melhor. Exatamente isso. É isso que eu ia falar. Acorde a coruja. Clica na coruja. Não. Derruba a árvore, não. Tira o sol da fase. Tira o sol daqui. Aí, ó. Fácil, fácil. Demais. Você tem um cérebro de gênio. Level 11 já, hein? Tamo saindo bem. Você tá indo bem aí também? Tá conseguindo acertar tudo? Por favor, escreva a resposta correta. 1 mais 2 é igual a 21. Não é? É 3? Tá errado, ó. 3 mais 2 é igual. Não é também. Tá errado tudo, olha lá, ó. 4 mais 5. É 9, mas é 45? Não. Será que não tem lógica? É só pra eu falar que 4 mais 5 é 9? Vai que né. Ah lá! Tô falando, agora você já descobriu. Eu não sei se é porque eu sou burro ou porque eu realmente penso com o cérebro em outro canto que eu tô acertando os negócios. Porque a pessoa inteligente ia tentar descobrir o enigma que tava rolando ali na questão. Mas olha lá, level 12 tá ficando assim difícil, ó. Toque nas frutas da esquerda para a direita e depois toque no hexágono. Círculo e retângulo. Fruta, esquerda, direita, depois hexágono, círculo, retângulo. Não tem retângulo. Não tem retângulo. Isso pra mim é um quadrado. Mas tá bom. Level 3. Você precisa vencer o jogo. Se eu bloquear aqui, faz ali. Tá. E se eu pôr no meio? Foda-se. Não, e aqui embaixo. Lá de onde eu venho, o pessoal não começa o jogo assim, não. O jogo da velha tá vazio. É que esse aqui começou. É só se eu colocar dois ao mesmo tempo. Dois aqui. Menina amada.
Você tá trapaceando? Eu tô achando que eu tô, viu, jogo? Essa eu juro que foi cagada. Eu ia pegar a dica, mas... Caralho, eu sou muito inteligente. Encontre o pintinho. Esse aqui? Não, esse. Esse. Ué, cadê o pintinho? Tira esse da tela. Clica no pintinho aqui em cima. Ah, galera, acho que eu já saquei, hein? Eu acho que eu tenho que abrir a câmera aqui, tirar uma foto do meu pau e mandar pra eles, né? Aí eles vão ver o pintinho aqui. Vamos supor que são três galinhas. E aí, pra aparecer o pintinho... Não. Nah, vocês não pensaram que nem eu pensei, né? A galinha não tem que fornicar outra assim? E aí, vai fornicar? Galera, eu não queria dizer nada. Eu sabia que você conseguiria encontrar o pintinho. Não é por nada não, encontra a cor mais escura na tela. Pera aí, essa aqui. Não, essa aqui não, essa aqui não. Será que eu tenho que abaixar o brilho? Olha lá, abaixei o brilho, cliquei. Vamos pensar fora da caixa. Encontre a cor mais escura na tela. Ou seja, tela inteira. Então deve ser a cor preta. Oh, mano! Respeita o bicicleta! Meu nome agora é bicicleta, galera. Pode me chamar de bicicleta aí. Conte o número de cabelos. Ah, não vou ter que contar tudo isso, né? Até que tem... Eu não vou falar nada. Haha, nada mal. Ajude o patinho a beber água. Vai, patinho, bebe água. Mas isso aqui também foi pão retardado, né? Que ridículo, cara. Você consegue resolver essa questão? 1 mais 0,7 mais 0,3 é 2. É 2? É 2. 0,7 mais 0,3... Ah, tem... Ah... Aqui, ó. Tá vendo que aqui tá, tipo, como se fosse interrogação? Mas isso aqui não é interrogação, não. Eu tenho que arrastar algum desses tracinhos aqui, ó, pra fazer o 2 aqui, ó. Certeza que é isso, ó. Aqui não, aqui não, aqui não, aqui não. Ué. Ah, tem um tracinho. Essa foi boba, né? Essa foi fácil. Você está ficando cada vez melhor. Eu sei, mano. Eu sou fora isso também. Até agora, ó. Level 19, eu não usei nenhuma dica, hein? Eu tô merecendo o seu like aí. Você não deixou o like, ó. Encontre algo que você possa comer. Relógio não dá pra comer. A não ser que você seja um porco, né? O prato também, a não ser que seja... Pera aí, vamos colocar... Isso aqui é uma carne, né? Isso aqui é uma pegada. Então, vamos colocar a carne no balde. Balde também, aqui, mistura tudo. Entendi, mas tudo bem. Os animais estão em uma competição esportiva. Coelho, macaco e pônei estão em uma corrida. Ajude o coelho a vencer. Ah, tem que iniciar aqui, ó. Vai, coelho. Eita, porra, vou ter que clicar pra... O cavalo é mais rápido que o coelho, o macaco também. Peraí, tem que clicar rápido, rápido, rápido. Vai, vai, coelho, vai, coelho, vai, coelho, vai, coelho, vai, coelho, vai, coelho. Puta que pariu, peraí, vai, ó, vai. Vai, peraí. Ah, aqui, ó. Pronto, segurei os dois. Foda-se, o coelho tá ganhando. Pode tentar correr agora, ó. O coelho ganhou. Chupa! O coelhinho está trapaceando. Tá, não. Eu tô orgulhoso de mim. Vocês deviam estar também, porque, ó, até agora não foi dia que vocês deviam até deixar o like aí, ó. Só de orgulhosidade que vocês estão da minha pessoa. Socorro, onde está meu anel? Onde tá o anel dela? No cu do cachorro. No cu do cachorro não tá. Deve tá aqui, ó. Eita, porra, abri a ração. Consegui, hein, galera. Então eu vou ter que pegar a ração e dar pro cachorro. Ih, o cachorro comeu a ração. Achei seu anel, moço. Aqui, ó. Tá no cu do cachorro mesmo. Eu sabia desde o começo. Eca. Quais as letras do alfabeto as pessoas mais gostam de ouvir? Sei lá. A, B, C, D, E, F, G. Você vê? As pessoas gostam de ouvir a palavra cu. Cu. Quem não gosta de ouvir cu? Cu, cu, cu. É muito gostoso de ouvir. Olha lá. Cu. Olha lá. Ó, o vizinho olhando pra cá já. Cu. Olha lá. Falou cu. Olha como eu tô feliz agora. Acho que o povo gosta de ouvir ABC. ABCD, vai. ABC, então. ABC. Não, todo mundo gosta de ouvir A. Ah. Ela é gostoso de ouvir. Ok. Ok, ok. É uma boa palavra. A, B, C, D. CD? CD. Não, não. Foi sem querer. Agora eu entendi. Não foi de propósito. Mas eu fui inteligente. Quer dizer, não fui. Mas eu fui, porque eu passei. Então foda-se. Mas eu não fui também. Vocês entenderam por que CD? Porque CD é tipo, de escutar música. Hoje em dia nem tem mais. Acho que você nem sabe o que é CD. Todo mundo é Spotify, é Deezer, é YouTube aí, né? Colocar música, CD ninguém escuta mais. Proibido fumar. Arrasta aqui pra cima. Não? Esse aqui então? Esse? Arrasta o cigarro pra cima? Não arrasta também? Ué, clica no cigarro. Beleza, apaguei o cigarro. Era isso mesmo, galera. Chega de fumaça. Fica tranquilo. Colocando 3 moedas no cofrinho, quantas moedas existem agora? Coloca a moeda no cofrinho. 0. Ué, tem que quebrar o cofre, é isso? Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 moedas no cofrinho. Fácil, você mandou muito bem. Obrigado. Até agora, 25 níveis sem usar dica. Eu vou fazer isso aqui por último. Aí, se vocês gostarem, a gente continua o próximo vídeo pra não ficar muito longo aqui também, tá, galera? Espero que vocês tenham curtido aí, ó. Que fome, faça algo pra comer. Aqui? Uma banana. Banana? Não. Um ovo? Guys, eu sou muito inteligente, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like aqui embaixo. A gente tá no nível 26 já, eu acho. É 25, foi agora 26, a gente continua aqui. Tem infinitos levels, na verdade, não sei quantos tem, mas deve ter bastante. Deixe seu like aí, não esquece. Muito obrigado pelo seu acesso, valeu. Até o próximo vídeo, fui, galera. Tchau.